Como ontem se foi hoje, e amanhã como hoje irá. Como sempre, o tempo foge, como nunca voltará. Em 3 dias, desta sorte, se vai esta vida vã, infância, velhice e morte, ontem, hoje e amanhã. Nossa terra é tão bonita e tão amada, como o jardim de uma fada. Verde, esmeralda bendita, de uma beleza infinita, no mar azul engastada. Ó pátria de heróis eleitos, quantos cérebros crepitam, quantos corações palpitam, no teu seio, em pó desfeitos, e dentro dos nossos peitos, que afetos por ti se agitam, como teus filhos te adoram numa devoção sentida. Todos por ti dão a vida, todos ao céu por ti oram, por ti cantam, por ti choram, ó minha terra querida. Saio às vezes sem destino, sem saber para onde vou. E quando comigo atino, sempre à tua porta estou. É que por vontade sua, não sabem meus pés andar, senão por aquela rua que à tua porta vai dar.
Todas as tardes, sobre a soleira, sentam-se à porta da velha ermida, ternos velhinhos numa fileira, a conversarem junto à ribeira, contando lendas da sua vida. Falam de sonhos e de esperanças, falam de amores e de aventuras, do que fizeram quando crianças, pelas colheitas, festas e danças. Ai que saudades, ai que ternuras! Falam e tossem, fumam e cismam, às vezes riem, às vezes choram, e suas mentes como se abismam num mar de mágoas que a todos crismam, mar de lembranças que rememoram. Vou sem saber para onde, em busca não sei de quem. Ninguém sabe o que se esconde, além berço e campo além. Do nada creio que venho, ao nada cismo se vou. E entre quando vejo e tenho, nada sei e nada sou.
Ó paraíso do mundo onde a primavera mora, nos lábios um rir jucundo, nos olhos a luz da aurora e no seio um vulcão de amor fecundo. Terra virgem dos Açores, ovário de heróis e santos, de artistas e lavradores, onde os poetas são tantos que até o mar e o vento são cantores. Que serras claras e leves, soluços de lava frios, onde não coisam as neves e os rebanhos e redios, com as aves e as flores fazem greves. E os jardins e os arvoredos, onde as fadas com magia compõem seus filtros ledos da beleza e da poesia, de que só elas sabem os segredos. E os arraiais, as folias do Espírito Santo e as danças a irradiar alegrias e o cortejo das crianças. E as esmolas, o fogo, as romarias. E junto à fonte, entre pajos, os noivos a conversarem e a fonte a fazer arpejos para as águas abafarem a música das falas e dos beijos.
caloura, ó paraíso. Não há sítio mais ameno. O clima, seco e sereno. A paisagem, um sorriso. Que aprazíveis são as casas, pelas vinhas espalhadas. Parecem pombas poisadas, pombas brancas, mas sem asas. Da sua ermida entre flores, na fímbria da rocha erguida, vela pela nossa vida, Nossa Senhora das Dores. Ó mar azul dos Açores, antigo mar tenebroso, mar das lendas, fabuloso, e das ilhas dos amores. Rezas por alma dos mortos que em teu seio naufragaram, dos que a família deixaram sem voltarem mais aos portos. És belo, és meigo, és risonho, durante a bonança amiga, mas se o vento te fustiga, tornas-te horrível, medonho. Sob a tua face clara, o fundo abismo fascina, e uma frágil tábua fina da morte a vida separa. Partem os barcos à vela, para o largo em frota linda, mas só Deus sabe se ainda voltarão à Praia Bela. E quando o vento refresca, só a Virgem Mãe das Dores salvar pode os pescadores que tão longe andam à pesca. Sobre a praia, eternamente, ouço as vagas salmear, um de profundo e esplangente pelos que morrem no mar. E na voz da vaga absorto, penso ainda ouvir gemer de cada náufrago morto, o último adeus a morrer. Num rendilhado nicho entre mil flores, dessa poética ermidinha antiga, há séculos orando ali se abriga Nossa Senhora, Virgem Mãe das Dores. Ao Filho dos Céus pede a nossa amiga, para os filhos da terra, seus amores, perdão e amparo aos tristes pecadores, perdão no crime, amparo na fadiga. Orai por mim também, Senhora, enquanto minha alma em êxtase, no astro santo, vos reza este soneto. Ó Mãe, orai. Nascem dias, morrem dias, e o tempo sempre a correr, tão ledo nas alegrias, tão triste no padecer. Caminha, ó tempo, e contigo leva o meu mal por meu bem. Mas deixa-me atrás, amigo, que eu não posso ir mais além.
Fui onda, rolei nos mares. Fui névoa, poisei nos montes. Fui nuvem, bailei nos ares. Fui chuva, cantei nas fontes. Fui seiva, flori na planta. Fui sangue, nutri a vida. Fui alma e hoje água santa. Sou uma lágrima ardida. Passam anos, passam vidas, mudam tempos, mudam coisas. As crenças passam descridas, os berços mudam-se em loisas. Nesta passagem mudando, tudo se vai neste mundo. Vai-se mudando e passando, que a vida dura um segundo. Morrer, oxalá que fosse, sob o céu da minha aldeia, que o chão da pátria é mais doce que o chão de uma terra alheia. Só a nossa pátria encerra as venturas que vivemos. Para morrer não há terra como aquela em que nascemos. Eu tenho esperança ainda de ir morrer onde nasci. Na minha terra tão linda, que mais linda nunca vi. No casebre venerando de meus pais, quase a ruir, lá onde nasci, chorando, hei de morrer a sorrir. Faço versos desde a escola. O meu mestre foi o povo, poeta eterno da viola, que nos encanta e consola, velho sempre e sempre novo. Ó meu mestre e meu amigo, tu, na verdade, és o primeiro, o mais antigo e verdadeiro poeta da humanidade.
tuas saudades cultivo na minha alma sem conforto. A saudade do que é vivo, a saudade do que é morto. A alma entre ambas sinto presa numa mística aliança. Mata-me uma de tristeza, nutre-me outra de esperança. Ai de quem vive somente do trabalho se o não tem, pois só trabalhando a gente pode a vida viver bem. Se o povo inteiro tivesse serviço para fazer, esta vida era uma prece de amor e crença e prazer. O trabalho dá saúde e afugenta ideias más, enche as almas de virtude e os lares de gozo e paz. O universo é oficina, cujo mestre é o bom Deus, e o trabalho, a lei divina, dessa oficina dos céus.
Chamou-me doido uma doida, talvez com justa razão. Se doido usar da cabeça, há doidos do coração. Somos um casal de doidos, cada qual com o seu furor. Ela é doida sem juízo, eu sou doido por amor. A nossa alma está enferma, sem paz, sem tino, sem lei. Ela não sabe o que pensa, eu o que sinto não sei. O amor é uma loucura que o coração em si traz. Quem ama perde os sentidos, não sabe o que diz nem faz. Ai, os doidos e os amantes são irmãos, andam a par. Na alegria vão chorando e na dor vão a cantar. Doido, chamou-me uma doida que me trata com desdém. Sou doido, sim, mas por ela que é doida, não sei por quem. Deus, se falasse uma língua, era a nossa, com certeza, só para dizer chorando, saudade portuguesa. Vão-se do peito os encantos, vão-se as crenças e esperanças, tudo se vai entre prantos e só ficam as lembranças. Thank you.
Meu coração é moinho, movido a sangue, moendo grão e grão devagarinho, saudades num crescendo. Com a farinha moída e fermento de utopias, faço o pão da minha vida, que como todos os dias. Era uma vez um porco muito nutrido, que nunca em vida fez senão comer, para depois de morto ser comido por quantos o engordavam com prazer. Como o porco é também um avarento, que come, engorda e morre, e em vez de luto há nos herdeiros só contentamento pela morte feliz do infeliz bruto. Entre a vinha, ao sol, rindo e cantando, cestos e corações vazios ainda, andam as raparigas, qual mais linda, uvas e amor a vindimar em bando. Deixai-me, filhas, vindimar agora os bagos desses olhos, cor da amora, e encher meu coração, cesto sem fundo. Quero fazer um vinho casto, iriado, vinho de luz, para eu, embriagado, beber até cair num outro mundo. Thank you.
meu caminho é um arco, lançado do berço à cova, onde a cada passo um marco marca uma tortura nova. Este caminho que piso tão íngreme e tão estreito, como a honra é limpo e liso, e como o dever, direito. No rasto do meu passado, só lágrimas deixo e esforços. Não há lavas do pecado, nem há cinzas de remorsos. Nesta viagem tão rude, não vou só. Levo comigo a fé, a crença, a virtude e Deus, o melhor amigo. Se do Calvário o caminho vai ter até ao céu, além morte, dai-me no céu um cantinho, ó Deus dos pobres da sorte. Festas do Espírito Santo, esmolas, fogo, arraiais, cantigas, danças, folias. Oh, não há festas iguais.
Cantigas populares que são orações de amor. Ninguém canta como o povo, a saudade e a dor. Aí vão minhas cantigas, leve-as Deus, cante-as o povo. Mas nos seus versos tão simples, tudo é velho, nada é novo. A mulher mais pobrezinha que um filho ao seio a levanta vale mais que uma rainha, é mais santa que uma santa. Mãe, oh mãe, nome tão doce, que até Deus o diz e adora. A Virgem, se mãe não fosse, não era Nossa Senhora. Thank you.
Senhora dos olhos tristes, como os de Nossa Senhora. Dizei-me quem foi que vistes, pois os olhos vos fez tristes, como a noite sem aurora. Então que demónio vistes, que nunca mais vós sorristes e chorais a toda a hora? Senhora dos olhos tristes, onde a saudade mora. Ai, quem vistes foi-se embora, e nunca mais vós os vistes, e sem os verdes agora, os vossos olhos são tristes como os de Nossa Senhora. Mãe bondosa, mãe bendita, ó minha terna velhinha, o teu nome é uma prece que eu te rezo, santa minha. Dos meus pesares, hei de um rosário fazer, para por mim tu rezares, quando por ti eu morrer. Reza, pois, todos os dias, do nosso amor a oração, lágrimas, Ave Marias, Pai Nosso, o coração. As ondas são línguas de água que vêm à praia dizer, num soluço imenso, a mágoa que está o mar a sofrer. Mas as pedrinhas, em suma, não entendem seu falar, essa linguagem de espuma das ondas, línguas do mar.
pensas tu, criança? Em que estás tu a pensar? Penso na longa tardança do tempo que há de chegar. E tu, meu velhinho amado, em que pensas tu então? Penso que o tempo passado passou como um sonho vão. Sinto-me assim, não sei como. Não sei que mal me tomou. Sou do que fui, um assomo, pois o que fui já não sou. Ando e não sei onde sigo. Olho e meu olhar não vê. Falo, mas não sei que digo. Penso, sem saber em quê.
minha mãe, anjo de amor, terna flor, a tua alma é toda luz, que seduz, que alegra tanto o teu filho. Ó, a sina de uma mãe, na cruz tem lá do céu a raiz sua, mas Deus nos manda sofrer, padecer, é portanto a vida tua. Na casa onde nasci, quando saudoso entro a cismar, vêm mil lembranças em bando sobre a minha alma poisar. E ouço ainda, como arpejos, morrendo ao longe, num ai, ó, minha mãe, os teus beijos e os teus conselhos, meu pai.
Ribeira que vais correndo, ora mansa, ora veloz. Mal entendes como entendo o que diz a tua voz. Se estou alegre cantando, as águas vão a cantar. Mas se triste estou chorando, vão as águas a chorar. A escola é uma oficina de almas em botão a abrir, leda colmeia grazina de abelhinhas a zumbir. Templo de anjos cujo culto são as letras A, B, C, que encerram mais brilho oculto do que o sol para quem lê. Correm águas, correm do mar para o mar, por entre montes e fráguas, sempre a chorar, assim se me vão os dias, do nada ao nada a correr, lentos por entre agonias, lestos por entre o prazer.